Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. Direto aqui, ó, da Adra. Tô aqui agora com a Márcia. Márcia trabalha na prefeitura de Esteio. E ela tava contando pra mim a função dela. Agora ela vai falar pra todo mundo aí. Fala, repete tudo aquilo que tu me contou. Eu sou assistente social, trabalho na prefeitura de Esteio, na Secretaria de Cidadania, Trabalho e Empreendedorismo. E dentro dessa secretaria existe o Departamento de Ação Social, que executa vários programas, né, e projetos. Dentro dele é um programa Conta Comigo, né, por isso da camiseta. Então, esse programa, ele é um programa de voluntariado e ele, né, então tem mais de 300 voluntários inscritos no site. Quem tem interesse é só entrar no site da prefeitura, tem um linkzinho, Conta Comigo, se inscrever, escreve, né, para ser voluntário, ou se inscreve enquanto instituição, né, que também pode receber voluntários para trabalhar nessa instituição. E hoje nós estamos aqui juntamente com a Adra para fazer esse trabalho de simulação, né, que é um treinamento para situação de calamidade pública. Né? Estamos desde terça-feira, então terça, quarta e quinta, hoje encerra as atividades. E a gente, né, dentro desse trabalho, a gente fez a lavagem de roupas para a campanha do agasalho, que o município já tinha arrecadado. Então a gente está fazendo essa lavagem para poder fazer a organização e distribuir junto na campanha do agasalho. E junto também com a alimentação que é feita dentro da carreta e distribuímos esses dois dias, né, terceiro dia com hoje, dentro da comunidade. A gente foi, né, para o Parque Primavera, para a Rua L, para a Ípica, o loteamento, né, Renascer, distribuindo então mais de 250 refeições na comunidade, tanto almoço quanto janta. Maravilha! Márcia, grande ser humano, assistente social de Esteio. Coração imenso, hein? Ajudando as pessoas. Isso aí, galera. Curtam aí e sigam aí a Adra, a Prefeitura de Esteio. E aí, ó. Quer falar com a Márcia? Vai lá na Prefeitura para saber mais detalhes aí. Todo o trabalho da Prefeitura e da Secretaria de Desenvolvimento aí. E ação social. Valeu? Até o próximo vídeo. E aí, Biguazada? Tô aqui numa carreta maravilhosa, toda tecnológica, tá? Que é uma carreta que vai ajudar pessoas que sofreram algum desastre, algum fenômeno natural que destruiu casa, né? Teve perdas de material, né? Enfim. Então, essa carreta é uma unidade móvel para salvar vidas. Hoje eles estão aqui em Esteio, aqui na Avenida do Carnaval de Esteio, tá? Ó, eu tô agora na parte da carreta, que é a parte onde lava roupas. Ou seja, quando você acontece um fenômeno natural que acaba destruindo uma cidade, uma rua, uma avenida e tal, então geralmente as roupas, né, toda matéria é perdida ou é só ficando. Então a unidade arrecada roupas de doações, tem lava aqui, são máquinas para lavar quilos e quilos de roupas. Bacana, né? Então curtam aí, até mais. Tchau, tchau. Aí, galera, e
Guazada, olha só, agora estão fazendo o cadastro das pessoas que vão receber alimento, vão receber a sopa. Agora é janta, né? O pessoal aí tá fazendo o cadastro, tá? Organizado, bem bonitinho, para que daí, na hora de servir, que é lá em cima, ó. Lá em cima, a pessoa sobe a escada lá em cima, recebe o alimento. É gratuito, gratuito. A lavagem de roupas também, as doações também, é a lavagem grátis, tá? E doado as roupas também. Então aqui é feito o cadastro, depois a pessoa sobe e recebe lá, ó, lá em cima. Beleza? Vamos lá em cima? Isso aí, biguazada! Acabou a matéria, matéria maravilhosa. Curtam aí o canal Bora Biguá. Então tá aí, ó. Fazer o bem sem olhar aqui, como diz a nossa querida Lilian Camargo lá, a voluntária, a querida Márcia, assistente social. Curtam aí, ó. Querem saber mais dessa maravilha tecnológica, dessa carreta? Vá na Prefeitura de Esteio. E liguem também lá para a Prefeitura de Sapucaia para saber mais da ADRA, dos Vem Comigo e todas essas ajuda ao próximo. Então, curtam, não esqueçam, inscreva-se no canal, dê o seu like, compartilhe e até! Tchau, tchau!